fogo. Já. Ainda tem tempo? Ainda tem bidone. Cara, tem dois nada. Tem dois vídeos, mas vai bem com o olho. Pessoal. Ele é uma foto. Tchau. Gosta da Ivka. Tá. Gosta da Juicy. Gosta da Juicy. Gosta da Juicy. Tchau. Obrigado. Tchau. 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 Até a próxima. Família, bem-vindos ao canal mais uma vez. Estamos a começar um vídeo. Esta vez estamos a sair de Maputo para Beira, que é onde está a maioria da nossa família. Yeah. Vamos de carro, são 1200 km, onde 20% da estrada está uma autêntica shit, cheio de buracos, vocês vão ver isso tudo. E de 5 a 5 minutos tem trânsitos para controlar a velocidade, tem que se andar 60 km por hora, o que é uma chatice, vai se levar muito, yeah, muito tempo. Tem que parar para fazer xixi, também meu filho está toda hora a vomitar por causa das ondulações na estrada, mano. Ele carro não rumina muito bem, yeah, mas é isso, vai correr tudo bem, Deus vai nos acompanhar, fiquem atentos e acompanhem-nos. Yeah. Acompanhem aí a nossa viagem, sabe? Anda bem, até a parte que não tem buracos ainda, né? Comenta a tua pai agora. Obrigado. Ah, não obrigado. Tá obrigado. Ah, eu? Mandioca, né? É mandioca, né? Agora como crua? Sim. Por quê? Não tem que cozer? Tem que cozer, às vezes não. Leva tudo então? Não. Não, não, tá aqui, é só um bocadinho. É só um bocadinho. Obrigada. Obrigada. E olha que lindo. Tia, que era pra eu acampar. Olha lá como é bonito, família. Agora sim estamos em Moçambique. Yeah, e aí, family, do my outfit também, meu filho, vindo a minha roupa. Yeah. Olha lá só para isso, mano. Moze! Pouco, oh, quanto tempo, mano! Olha! Olha só! Mano, praia, cana de açúcar, água de banho! É bom, mano! Há quanto tempo, pá! Pouco! Eita, top! Ei, top, família! Não consegui chegar na beira para comer uma cana de açúcar. Não aguentei mesmo. Tá, quê? Anda, doce. Doce demais. Tá
Posso virar isso? Sim, pode. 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 É o mesmo tamanho, sim. Só muito verde, é? Ela disse não tem madura. Olha goiaba. Olha goiaba. Tem goiabas grandes. E foi maracujá. Não é maracujás bem bonitas, tá? Bonitas. Amor, vai pondo então, acho que isso aqui é. Vamos levar tudo. Sim, mas tanto queres todas, estão aí? Sim, vamos lá. Então vai, vamos. Mas aí tem umas pequeninas, aí aqui em cima que são grandes, porquê? Docinho. Bem doce. Vamos, amor, vamos. Docinhas, antes de comprar, provar. Olha, aqui o sítio onde nós vamos hospedar tem piscina. Eita! Pessoal, já fizemos metade do caminho. A outra metade é só com buracos agora. Nós paramos aqui, vamos nos hospedar aqui por uma noite. E depois amanhã continuamos com a viagem. Agora à noite não dá para continuar com a viagem por causa dos buracos. Só tem uma parte aqui que tem muitos buracos. Então nós vamos dormir aqui e depois amanhã continuamos. Então é isso, vamos jantar agora. Queres dar um pulo na piscina? É. Queres dar um pulo na piscina? É. Vamos lá dar um pulo na piscina. Vamos lá dar um pulo na piscina. Olha a piscina. Os avós já estão sentados aí na mesa. Agora vamos jantar. Olha os avós. Para a mãe? Como eu disse, vamos comer muitos mariscos. Muitos mariscos. Tá bom? Nunca mais fazer meu prato. Já tira do prato ali. Vai acabar meu prato. Começou a ver também, está com meu marido. O homem já acabou de jantar. Eu sou culpado, já fica sem jantar. Foi o primeiro. Só marisco aqui. Nossa parte é esta aqui, meu sogro vão dormir aí. E eu e minha mulher vamos dormir aqui. Bem agarradinho, bem coladinho. Olha o ciumento, Oh, não vai dormir aqui, hein? Tá bater pai. Au. Sai, ai, sai, anda meu pepianta. Não quero. Ciumento. Sai, anda meu bebê, anda meu coração. Só você, meu menino precioso. Fica aí, você. Anda, não quer? Minha mãe. Meu bebê. Não, é você, meu bebê. Você. Ei, deixa minha mãe, senhor. Deixa minha mãe. Agora pronto para dormir. A viagem foi muito cansativa. Ainda tem mais um outro pedaço também que vai ser não, mais cansativo mais ainda, mano. Morder mais não. Por causa dos buracos. Mas o jantar, em compensação, foi top. Desde que nós chegamos aqui em Moçambique, foi a melhor refeição que nós tivemos. É, yeah, mano. Melhor mesmo. Umas lulas tipo, grelhadas. Tipo, a melhor refeição da rua, né? Da o que nós compramos. Sim. Porque lá também a dona cozinhou muito bem. É. Yeah. Mas, ei, família, essas lulas grelhadas com batatas cozidas. Poucas vezes comemos marisco lá em Portugal. É só carne. Mas... Ah, o jantar daqui foi top, mas para quem quiser vir para Moçambique, aqui é Nhambane, Vilangulos, Papilone.
top mesmo, top. Olha agora. Agora temos um campo aqui também. Ei, golo! E agora vamos descansar. Vamos brigar um bocadinho aqui com esse homem. Esse homem não é cheio de energia. Então, pessoal, até amanhã, mano. A outra metade do caminho. Tamo junto. Até já. Calção ou calça? Marginale! Essas coisas de me alimentar a vomitar, eu fico longe porque aquele cheiro de vômito também me dá vontade de vomitar. Então aproveita aí o pai e os avós. Olha só, tenho que passear por fim do dia. Olha para esta menina, pessoal, está aqui a tapar buraco. Chama pão, viu? Gigi, obrigado. Tá aqui até pra durar. No meio do caminho, paramos para tomar um chá. Olha só. Chazinho. Buraco na ponte. Meu Deus do céu. 5 km/h na ponte.
Por causa de buracos. Como pode? Supermercado aqui de Moçambique. Boa tarde! Não! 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 Ok, vamos lá. Vai dar filho dele. Não! Ei, Sammy, se ele tá contigo, bateu com o geral. Ei, é? Mulher? É seu marido? É, meu marido, meu tio. Epa! Mudaram. Mas teu pai nunca não mais disse. Teu pai disse, tu quer ser uma carga de Portugal. Bora! Bora! A maior escola secundária do país. É, nós quando eu saí daqui, o supermercado estava novinho, agora de inaugurar. E o carro? Agora já não tem cor. Oi, Michelina, vem na terra do pai. Full piscina, Michele. Piscina? É a piscina. Ainda bem. Oh, não, também ainda bem. Quem chegou na manga? Hã? Vai pisar muita água aqui, você. Tio, subindo.
Quem chegou em casa, tá bom? Senhor, olha a manga aí, olha a manga. Chegamos em casa, vai logo um churrasco da dona Jússi. Acabamos de chegar aqui na nossa cidade, Beira. Já há muito tempo que nós não vínhamos para aqui. Eba, que saudades nós tínhamos dessa cidade. Está tudo mudado, tudo mesmo. Muitas coisas novas. E a nossa viagem de Maputo para Beira, eba, foi um pouco cansativa. Não esperávamos ver o que nós vimos na estrada. Tantos buracos, a estrada também danificada. Mas é isso, mano. Conseguimos tratar o que tínhamos que tratar em Maputo, que era a nacionalidade do meu filho. E agora já estamos aqui na nossa cidade Beira, mano. Vamos aqui aproveitar essa cidade, vamos ver nossos amigos, nossos familiares e mostrar também meu pai, o neto dele. O filho também vai conhecer os novos amigos dele. É, vai ser top. Sim! Tá bem! Olha, o gajo está aqui. Então, pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Acompanhem os próximos vídeos, pessoal. Estamos juntos. Deixem o vosso like, subscrevam-se. E não esqueçam de ativar aí o sininho para receber as notificações. Estamos juntos. Fui!